se encontra. Faz tempo que nem mesmo demonstra aquele sentimento lindo e tão real que passou. Agora já não sei mais como te encontrar. Você sumiu, não deu pistas pra te achar. Mas mesmo assim ainda sinto que vamos nos amar. Tá na cara que você não me esquece, ainda me ama. Não me escreve, mas telefona pra saber como eu tô. A gente não se encontra, faz tempo que nem mesmo demonstra aquele sentimento lindo e tão real que passou. Agora já não sei mais como te encontrar. Você sumiu, não deu pistas pra te achar. Mas mesmo assim ainda sinto que vamos nos amar. Tá na cara que você não esquece, ainda me ama. Não me escreve, mas telefona pra saber como eu tô. Tá na cara que você não me esquece, ainda me ama. Não me escreve, mas telefona pra saber como eu tô. Eu tô de cara com esse nosso amor. Tá na cara que você não me esquece, ainda me ama. Não me escreve, mas telefona pra saber como eu tô. Tá na cara que você não me esquece, ainda me ama. Não me escreve, mas telefona pra saber como eu tô. É Pen Rose mesmo? Pen Rose. Por que esse nome? Prazer estar aqui. Boa tarde, galera. Rapaz do céu, tem um mosquito até aí. Secou aqui, viu? Tem um mosquito atrás de você aí. Vem cá, você é de onde? Sou de Cornélio Procópio, Paraná. Cornélio Procópio, Paraná. Cornélio Procópio é quase... É Ourinhos, Cornélio Procópio, é isso não? Isso, isso. Tem Ourinhos, aí vem Jateizinho, Cornélio, é isso? Exatamente. É caminho quem vai pra Londrina, não é isso? Isso, aí, ali do ladinho ali. Vamos aplaudir Cornélio Procópio. Certo? Você é o primeiro disco? É o primeiro CD. A música... Cantando. Você tá nervoso? Um pouco. Agora acabou. Não tem mais. Olha é muita pra emoção cara da... tá aqui. Olha pra vez. Cara. A Fátima Leão tá com uma juba de leão hoje, hein? Você tá fazendo jus linda. Ao nome, hein? Tá vendo? Leão tem que ser assim. Aí, opa. Opa! Tem um mosquito aqui que eu vou te contar. Ô! Ô, mosquito. Quase que eu pego. Ô, Tureste, por que, que você trouxe esse mosquito pra cá? É que, na verdade, o que acontece é o seguinte. Como eu tenho um domínio total sobre a natureza, normalmente uma série de animais me acompanham. Por exemplo, o Marquito e o seu cavalo. Então,
Eu não tenho controle sobre isso. Tchau, daqui a pouco você... Obrigado, gente. Vai lá ver o que eles vão falar.